essa mensagem aqui de que é São Pedro, que ele assinou Cefas, ele confirma mais uma vez que nem ele e nem eu precisei de conclave. Este livro é o único que tem assinatura do Criador de todas as coisas. Mensagem hoje, dia 27 de março de 2014. Eu disse, meu irmão São Pedro, como se dá dessas palavras virem com tanta perfeição quando começo a escrever, se não vejo e nem sinto vocês tocar em mim? Deve ser um mistério muito grande. São Pedro responde para todos aqueles que leem o livro A Palavra Viva de Deus. Por acaso tu vês o vento como ele é? Não tem cor e nem forma alguma, mas sente bater teus braços e tuas mãos quando começa a escrever, também nos recebe para que possamos transmitir tudo o que temos a dizer. Mas isso só se dá com uma pessoa que já foi batizado pelo Espírito Santo. Senão nada disso estaria acontecendo. Se na época de 1972 eu não fosse batizado pelo Espírito Santo, você vê, não teria essa graça. Deus, por sua tão grande misericórdia, sempre se compadeceu das pessoas mais fracas. E agora, novamente, ele quer juntar os que vêm honrando e adorando com o máximo de respeito. Por isso, irmão Pedro II, foste a ser escolhido devido aos teus pais que tiveste e que já estão conosco. Tua Santa Mãe, olha como ele trata, veja só como ele trata, hein? Tua Santa Mãe, na pobreza ajudava a dar luz às criancinhas, sem nunca cobrar nada de ninguém. E teu pai foi um exemplo, foi o teu pai sempre foi justo, justo homem, que só serviu para dar exemplo como um bom pai de família. Tudo isto fez que deles viesse a ser o que hoje és, um personagem de maior destaque dentro da igreja primitiva, como sempre foi. Veja que eu também não precisei de conclave. Ouvi bem a palavra, conclave. É aqui. Diretamente por Jesus fui nomeado, como também viesses, irmão, a ser um líder dentro da igreja. Hoje és considerado um dos mais perfeitos nesses assuntos, porque não teve outro que viesse a escrever tudo como era para ser dito antes da vinda gloriosa de Jesus. Por isso precisava de alguém que viesse na frente, como foi o caso de João, que anunciou a vinda do Messias. E como também precisou que viesse anunciar, agora pela segunda vez, dele voltar, irmão Pedro II. Só tu que podes falar sobre este assunto, através do livro A Palavra Viva de Deus. Veja a grandeza deste livro, que é o único que tem assinatura do Criador de todas as coisas, Deus, o único livro no mundo que é esse meu, que tem a assinatura de Deus, Cefas e Pedro II.
Você imagina o privilégio que tem o Brasil? E aonde é que diz assim? E aonde é que o Brasil está te apoiando? Se você meditar bem aqui, onde é que naquela época apoiaram Jesus? Aqui diz que ele sempre se compadeceu dos mais necessitados, né? Sempre compadeceu das pessoas que sofrem. Ele diz assim na Sagrada Escritura: eu não vim buscar o que acha que já estão salvos, e sim aqueles que estavam sem pastor. Deus, por sua bondade, por sua misericórdia, reconheceu, como diz ali Cefas Pedro, pelos pais que eu tinha, que eu tive. Diz a minha irmã, que vai fazer 93 anos, diz que era um excelente pai. Ele, quando ele queria que eu viesse criança, nós, aí eu, aliás, nem era nascido ainda, queria ver as crianças com problema, sem... Ele passava a mão no violino, tocava e cantava para ver as crianças felizes. E a minha mãe, sempre na luta, na roça, e quando chamava para fazer o parto, ela tão logo saía, seja na chuva, seja a hora da madrugada, não tinha hora. Então, para ela, aquilo era o presente, que ela dizia: para mim é o maior presente eu botar a criança no mundo. Mas teve uma época que, de certo, já estava predestinado. Os dois trabalhavam na roça. Mas, infelizmente, que quando ele foi cortar a banana para... que eu fui criado com banana, até numa música que eu fiz, nem com leite de vaca, nada. Até na hora, quando estava entre a vida e a morte, eu apontei para um cacho de banana e a pessoa, a dona da venda: ó, dona Ana, esse menino está querendo comer banana, hein? Ela: não passa nada, a garganta não passava nada. Depois da benção do padre Paulo, e ela foi lá, assou uma banana, ó, eu. Foi a sua segunda, ó, eu. Terceira, ó, eu, Paulo. A quarta, ó. A mãe está de incerta, na hora da morte. Eu estou aqui. Comi. Quatro bananas, uma atrás da outra. Você vê só a fome que eu estava, né? Mas, infelizmente, meu pai, quando foi cortar um cacho de banana, a serpente maldita, o pé na frente, o Jorge, meu irmão, que diz, engoliu os dedos tudo ali. E foi um caro custo para tirar ele do pé. Ela cravou as presas. Eles bateram nela e ela não saía. E deram um tiro nela, não saiu, para bem, diz eles, que para ela largar mesmo, tiveram que fazer uma fogueira e jogar ela na fogueira, ela abriu a boca, então foi por tirar. Você vê? E ali o mesmo, aquela cobra sofreu, meu pai sofreu, e lá ele dava, de vez em quando, um ataque, porque o veneno ficou no corpo, e lá um belo dia a mãe estava na roça sozinha, coitada, e porque tudo era pequeno, só o Jorge, que tinha 12 anos, 11 anos, na época, e ela queimou a roça sozinha, ela fez tudo. E na roça ficou samambaia, que não queimou, porção do pé. Ela, sem ver, uma daquelas samambaia atravessou a perna dela, a coxa. Foi uma tristeza, né? Atravessou. Não pôde tirar e veio para casa de rastro.
Mas ela não queria que meu pai visse. Porque o pai não podia ver as coisas assim, já desmaiava. Aí de longe, quando ele viu que ela vinha mancando, pronto. Lá caiu. Então foi um sofrimento, tanto os dois, né? E depois ele logo morreu. Ele tinha medo da morte, mas tinha tanto medo, a minha mãe dizia. Aninha, meu Deus, Aninha, eu não queria morrer, Aninha. Aí você vê que antes da morte, ele entrou em coma. Ele entrou em coma e depois, a cabo de 3 horas, ele voltou. Ele disse, Aninha, olha, eu tinha medo da morte. Mas que coisa linda, Aninha. Meu Deus, eu quero ir embora. Ele sofria muito, né? E depois, pô, só deu um suspiro e morreu. Então foram casos assim que aqui de São Pedro, pelos pais que eu tive. E um merecimento que eu recebi já desde a infância, né? Já contei o caso de vocês, sobre lá, para lavar o braço e perna, que a minha mãe fazia isso. Então são coisas que têm fundamento. Não é como qualquer um. Que pessoa, como aqui no Brasil, ninguém sabia de nada. Eu percorri o Brasil, meu Deus, era só gente lendo, e já em cada estado que eu chegava, já tinha 2, 3 profetas já escrevendo também, tudo copiando pela minha. E onde é que está o fundamento? Nenhum tinha. Depois foi se acabando, se acabaram em nada. Então são isso que o mundo está apresentando agora, através da televisão, os falsos. Os que levam o microfone na boca, qual foi o teu milagre? Se isso tem cabimento, não tem cabimento. É as coisas que não era para acontecer, está acontecendo porque teria que vir primeiro. E agora, como nós estamos chegando aos finais, cada vez vai aparecer. Vai aparecer. E tudo isso, em qualquer canto que você passa, é ali eles fundam uma arapuca lá, não é igreja, uma arapuca, para enganar a humanidade. Mas eu já não vou a... Por esse caso deles que tinha que cumprir. O que mais deixa triste Jesus é que ele diz que primeiro teria que vir a apostasia. Ele teria que ser rejeitado novamente. Ele está sendo muito mais rejeitado do que a primeira vez. Porque a primeira vez ele veio para cumprir ele tinha que passar pelo sofrimento, ser crucificado, para poder vencer a morte. Para vencer a morte. Porque se ele não vencesse a morte, então não era Deus. Ele fez aquilo para mostrar que só ele tem esse poder. Mas agora a segunda, como ele diz, o filho do homem, antes da minha vinda, tenho que ser rejeitado novamente. E logo a Igreja Católica que está fazendo isso. Logo a Igreja Católica. Como é que pode chegar ao ponto de não aceitar sacrário no centro, a luzinha que fica toda a vida, aquela vermelhinha, que antes era com azeite, era dentro de um copo, e ali a luz mesmo, essa hoje é elétrica, lá no, nós, ali em casa nós deixamos a luz mesmo. Então a gente está vendo que não pode, de maneira alguma, ir para frente, porque nenhum de vocês aqui, nem aqueles que estão me vendo através da internet, nenhum pai de família aceite que entre dentro da sua casa e abuse com a sua família ou falte com respeito. Nenhum pai não aceita isso. Agora imagina Deus, dentro do que é seu, fazer uma coisa como estão fazendo. Até desfile, que vocês viram através, tá aí, tá até gravado, numa das maiores igrejas do Brasil. Desfile por dentro como fosse um carnaval. Como pode? Isso não é possível, gente. Então, diz São Pedro aqui, se tu
que podes falar sobre este assunto através do livro A Palavra Viva de Deus. Veja a grandeza deste livro, que é o único que tem a assinatura do Criador de todas as coisas, que é o único no mundo, e é o único que sou eu no mundo, que tem a assinatura de Deus. Não foi feito pela mão de um homem. A própria natureza, Deus fez no pé como ele é, o poder máximo. Em nome da Santíssima Trindade, vocês aqui dentro e lá fora, eu vos abençoe a todos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos em paz. Vamos com Jesus, Maria e José. Boa noite.